a Giovana e eu, a Lorena. Hoje estamos aqui com nosso primo Felipe. Cadê? E a gente vai fazer um slime. A gente já colocou cola. Então vamos começar? Então primeiro a gente vai pôr a tinta. Pega essa tinta aí. A gente deixou a colherzinha, tá? É. Tá duro. A minha é azul. A minha é rosa. verde. Qual que é o nome? É verde. É. Eu quero ver bem escurinho. É só pegar aí. Calma aí. Ai, meu Deus. Deixa eu ajudar. Vou deixar aqui no canto mesmo. Pode raspar com essa colher. Peraí, daqui. É assim? Pronto. Gente, olha o meu. Ai, sujou meu braço. Ó. Eu acho que eu vou colocar mais. Olha que cor linda. Pega o meu bem rosa também. Esse rosa é molenho. Esse verde aqui é meio desgrudento. Pronto. Eu vou esperar vocês, tá bom? Quer que eu coloque pra você? Segura aqui o botinho. É. Não sei o que eu vou fazer com essa colher. Coloca na mesa. Tira com a outra colher. Eu acho que eu só vou pôr mais. O meu já tá bom, Pode olha. colocar isso na mesa? Pode. Olha, gente. Eu coloquei também. Tá bem azul. Eu tô mexendo. O seu tá bom? Deixa eu ver qual é a cor do seu. Bonito, hein? Tá bonito. O meu ficou rosa É porque meio tem clarinho. Eu coloco brilho já, gente. Brilho? Cadê É. brilho? Brilho é o... A gente também tem glitter aqui. É. Ó, com dois. Tem um branco e um prata. Eu quero o branco. É o branco. Você quer qual? Branco ou Branco. prata? Branco. Tá. Eu quero prata. Oi. Cuidado. Vamos abrir isso. Não Deixa deixa de Ah, Nossa, tá duro mesmo. deixa que eu abro. Não, gente. Ó. Pronto. É meio fluorescente, parece. Calma aí. Deixa eu colocar um pouquinho, Felipe. Né? É, agora pode mexer. A gata me ama aqui. E Pode colocar tudo? não. Pera um pouquinho. Ah, pode vai. Agora nós vamos pôr a espuma de barbear. Só que ela tá meio acabando. Você coloca um pouco, né? Aí põe um pouquinho aí. Só um pouco. Tá cheirando de espuma. É. Então já falha. Eita, eu acho que eu vou precisar de mais. Ou não? Nossa, minha já tá boa. Olha. Problema nenhum. Mexe. Agora, mexe. Agora é água boricada. Tem que colocar bem pouquinho. Pode. Não, a minha eu acho que já tá ficando. O meu tá mais grudento do que. Deixa eu ver também, tá? Ai, meu Deus. Que? Não? Ah, mais ou menos. É que vai dando os pontos. Pode mexer rápido. Eu acho que eu vou ter que. Ó. Ai, isso aí não dá. É, acho que esse vai barbear acabou. Deixa eu ver. Boa coisa no ar. Calma aí, deixa eu olhar. O meu tá ficando, ó. É, acho que você precisa de um pouquinho mais, peraí. O meu tá ficando, o meu tá desgrudando já. Pronto, agora é. Olha. O meu também já tá me desgrudando. Eu já tá desgrudando.
meu tá grudando na colher. O meu também. Quem precisa de mais água de casa? Eu. Você precisa, Felipe? Não sei, eu preciso. Eu preciso. Um jato, velho. O meu já tá descendo. Eu vi o do tá não, tá não. Se vocês ouvirem alguma coisa, é Eu quebrei a tampa. Eu quebrei a deve ter mudado. Acho que muda o título. É uma bagunça. Makin kalau koma, kumakin ni, tap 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 tap, quack. Deixa eu ver como o seu tá. Calma aí, daqui a pouco eu ajuda ele aí. Vai meu pau. Ó, o seu já tá dando ponto. É só mexer. Mexe. O meu já tá começando a desgrudar essa caneta. Eu também já, olha. Nossa, a gente vai precisar de outra espuma de barbeira. Veja espuma? Oi? É, ela tá meio molenga. Você vai mexer com a colher grande? Eu vou mexer com Pode mexer com a grande, que assim fica mais fácil. Ah, não, pega. Ah, vou mexer com essa. Mas já tá ficando bolotinha. Eu também que o meu vai Esse ser. ano. Deixa eu ver. Eu já tá ficando bolotinho. Eu também. Eu vou deixar aqui. Que ajuda a Ó, fazer. mas tá diferente. Calma aí. Roubaram de novo meu pote. Ai, peraí, acho que eu vou mexer aqui. O meu não tá aniversário. Eu grudou em tudo. Ah, eu já tô muito consistente. Precisa de Agora é só mexer. Já tem que Tem mexer. aí que comprar? Tem um pouquinho de nada, mas Eu preciso só mais um pouquinho. Eu quero. ah, esse pote aqui tá muito difícil de mexer. Então, eu acho que eu vou pôr na mesa. Avisa? Nossa, que orgânico. Isso vai demorar muito pra limpar. É, mas tá tudo bem. Não, vai não. Já preciso. Ah, é verdade, né? Quando dá o slime, é só limpar. Ó o meu aqui, ó. Posso? Pode. Você? Ó, o meu também posso? Vou mexer só mais todo mundo vai pôr na mesa. Vou mexer Ai, mais meu um Deus. pouco. Mexe. Meu, pera, eu Vê se dou tá- meu dedo aqui, ó, gente. Tá. Eu dou Pode meu colocar na dedo. mesa. Sai. Ai, tá. Eu não quero sair. Calma aí, daqui que eu te ajudo. Gente, tem papel? Tem papel? Pronto. Agora, A gente já limpou um pouquinho, eu vou tentar. Eu vou colocar um pouco mais de... se vocês ouviram de novo uma voz, é a Sophie. De novo. Aí, ó, gente. E também se vocês ouvirem um miado, é o gato. É. Já tá quase pronto. Só falta um pouquinho de algumas coisas. Não falta um pouco. O meu é só... Ah, já tá ficando boa. O meu já tá um pouco bom. É. Só com o dedo mesmo? É. Olha, onde tá bom? Calma aí, deixa eu... Tá bem molinha. Vamos assistir. Eu tenho certeza que a gente vai vir.
Ai, calma aí. O meu já tá ficando bom. O seu tem que colocar mais espuma de barbear, Felipe. Deixa eu ver como tá o seu. Acho que não. A espuma de barbear já tá, né? Colocar um pouco. Eita, grudou. O meu não tá grudando muito mais. O meu tá mais ou menos também. Nossa, não tá Brilhando. dourado. É que você pôs bastante glitter, não foi? É, eu coloquei mais brilho, porque o branco não aparece. Agora nós temos pra tirar. Vamos esperar depois secar um pouco. Vamos deixar aqui um pouco pra secar. Não precisa quando ela der um pouco. Aí vai sair sozinho. Eu acho que já deu pouco, olha. Calma aí. A minha tá fugindo, ela tá indo Ó. pra trás. Não sei porque eles falam que a moeba é indestrutível. Indestrutível. Eu acho que não. É. Porque se deixar ela secar, não vai nada. Tá duro. Eu acho que o seu precisa mais de espuma de barbeagem. Eu senti Eu que acho. o meu tá deixando meu dedo duro. Duro? Como assim? Você tá deixando o dedo duro? Ih, passou rosa aqui. Meu. Ah, é você que passou as... Então, foi assim que ficou nosso slime, ó. Ele estica, ó, gente. Ó. Ele estica Aí, olha, ele faz bastante barulhinho também, ó. Eu não sei ainda. Ó, calma aí. Ó. Sai. Vou te matar, meu cabinho. Bom, o meu tem que girar mais. Eu tô morrendo na mesa. Eu jogo assim, ele bate. Ele bate. Ó, olha isso. O meu eu faço assim, ó. E espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se você não for inscrito, se inscreva e ative o sininho de notificações. Tchau!